Isso sim é verdade. I'm here again. Bem, boa noite, cativos. Boa noite. Boa noite para você de casa. Bem-vinda, Suyarai. É Suyarai mesmo que se pronuncia, Suyarai. Né? Que tem alguém escondido aí, não tô nem reconhecendo. Quem tá ali atrás? Ai, tô com vergonha. É a Fabiana? É. Foi presente de quem, Fabi, isso aí? Foi presente da Su. Já chegou botando terror a Su, hein? Você escolheu a Fabiana por algum motivo especial pra pagar esse mico, não? Não, não. Nem motivo especial, eu imagino. Nenhum. Esse é o Sem Saída, e olhe bem pra esses cativos aqui, porque um deles botou um Fiat Palio Zero e um na conta, depois de dançar a noite inteira. E olha... Valeu a pena rebolar, porque a prova foi demais. E dançaram forró, rock, cancã, quebra-nozes, uma salada musical. Daqui a pouco, depois dos comerciais, eu conto tudo o que aconteceu e quem levou essa caranga. A gente já volta. E o Sem Saída está de volta. Ô, Fabi, quer tirar o saco da cabeça ou tá legal aí? Não, não, vou tirar. Pode tirar, fica à vontade. Pode tirar, tá melhor agora? Oh, bem melhor. Muito bem. Então vamos lá. E no sábado à noite, nossos cativos caíram no forró. Quer dizer, caíram no forró, no rock, ritmos latinos, foi uma loucura. O baile do Sem Saída foi até o sol raiar. E quem aguentasse mais tempo requebrando, colocava um Fiat Palio zerinho na conta. Vamos ver então tudo o que aconteceu nesse embalo do Sem Saída. Então vamos lá, maestro. Ai, solta o som. Até amanhã. Valeu, até amanhã. Champanhe serve assim. Pai, mãe. Tá na hora de subir o gás da casa. A zoologia estuda o quê? Os animais. Faturou! Ah! Eu não vou sair daqui sem o Palio. Ah! É um jogo, não rolou, perdi. O engraçadinho apaga o lampião e uma maçã mamão fica mais divertido. Tá bem, pé? Dá pra aguentar mais? Vamos tomar banho? Vamos tomar banho? Vamos entrar? Parei, meu joelho tá doendo muito, eu preciso parar. Fabiana, você tem um Fiat Palio em sua conta. Você é vencedora da prova da resistência do carro. Ainda não acabou, né? Bota o forró aí que eu vou entrar dançando! Esse Fiat é tão profundo! Parece então que a Fabiana veio com tudo, hein? Acho que foi um trauma que ela passou aqui na primeira estada aqui no Sem Saída. Quando você começou a dançar, você botou na sua cabeça que você não ia arredar pé de jeito nenhum? Porque ganhar do Anderson, o Anderson é um professor de dança, um cara que tem experiência. Anderson, você esperava essa garra toda da sua parceira aí? Não, da sua... ela tava com uma garra imensa, assim, com certeza ela tá de parabéns. Eu tive problema durante a prova com o joelho, não tinha como, já não tava obedecendo mais a perna. Mas daí, beleza, eu acho que ela merece ter ganho essa prova, assim, que ela tá com todo o pique. Essa menina não é fácil, a primeira vez ela ficou 14 horas em pé, agora quantas horas dançando? Não sei, acho que foi 10 horas. Mas 10 horas dançando é muita disposição, parabéns pra você. Já posso ir pra balada já, né? Tô já boa, tá, já tá bem, já tá bem. O Mário deve estar tá adorando, né? Essa mulher nasceu pra balada. Olha que eu vejo ele uma vez por semana ainda, né? Imagina. Mas parabéns pela sua disposição. Tudo de obrigada, bom. Obrigada. E agora temos dois carros. Um na conta do Douglas, que ele faturou semana passada, podia ter ido embora com o carro, mas não quis. E um na conta da Fabi. Lembrando que para a Fabi sair daqui com o carro, ela tem que ganhar a primeira rodada do programa de hoje, de amanhã ou de quinta-feira, porque o de quarta é menorzinho. E se isso não acontecer, o Fiat dela volta para o banco do Sem Saída. Aí quem ganhar a primeira rodada do programa de sexta, põe esse super prêmio na conta. E hoje os cativos tiveram um dia normal, ou seja, passaram pela prova da caixa, pagaram mico, estudaram, etc, etc. Eles não têm sossego, não. Vamos ver, então, como foi o dia no cativeiro. Vamos lá.
Meu nome Suyarai é indígena e significa sereia do sol nascente. A sereia do sol nascente vai ficar sem sol lá no cativeiro, mas vai tentar irradiar todo mundo, contagiar todo mundo lá dentro. Cheguei! Tudo bem? Rosinha pra você. Como vai? Obrigada. Qual que é o seu nome? Suyarai. Qual que é o seu sobrenome? Rashid. É Sushi? Como que é? Rashid? Atenção, cativos, é dia de frevo no Sem Saída, homenagem ao frevo brasileiro. Vocês vão ter que abrir esse guarda-chuvinha, pegar essa roupinha, por favor, muito obrigado. Essa roupinha é para completar o modelito, muito básica. Vestiu a roupinha, muito obrigado. Subiu no banquinho e fica nessa posição. Ou melhor, nessa posição. Quem ficar mais tempo, ganha a caixa. Quem levar a caixa, pega tudo que tá dentro, faz o que quiser. Divide ou fica pra si mesmo. Ah, meu. Boa sorte. Valeu, galera. Cara, vou sair rapidinho. Nós três, né? Ih, eu acho que vou cair. Ah, não. Nossa, eu tô mais descansada. Acho que ela ganha. Não, mas tá... Ela tá desclassificada. O tamanho da apostila que vai ser a prova. Oi. Está desclassificado. Prova cumprida. Suyarai foi a participante que aguentou mais tempo pendurada e faturou a caixa surpresa. E o recadinho agora é para você, que foi o primeiro a cair do banquinho. O seu mico vai ser muito simples. É só colocar o saco na cabeça e ficar assim até a hora do quiz. Eu divido o prêmio da caixa com todos os meus amigos. Se eu pegasse esse material, eu não ia dividir, não. Não? Meu, a gente tá em desvantagem, meu. Tem dois caras pra sair hoje. Página número 2. Hã? Página número 2! Não, você falou robô o quê? Robô, tatuador, cientista, jogador. Dúvidas? Lê de novo pro que ciência. Eu entendi bulofas. Então quer dizer que a Suyarai já chegou botando banca, que faturou a prova na boa, é isso mesmo? Foi. Você fez corpo mole, tava cansada, nossa, né, também, né? Eu tava com bolha no pé aqui, tá tudo inchado. Alguém, eu alguém tenho que calçar. Mas alguém se dispôs a fazer uma massagem pra dar uma relaxada ou o Mário não ia gostar disso? E vamos colocar esse emocional em ordem. Todo mundo com a cabeça no lugar, porque a partir de agora o bicho vai pegar. Vamos para o nosso quiz. São 4 rodadas de perguntas com 1 vencedor por rodada. E quem vence a rodada fica com a grana da rodada que venceu, é óbvio. E só o ganhador da nossa primeira rodada pode decidir se sai do cativeiro com o que já ganhou ou se continua no game para ganhar ainda mais. E quem perde a última rodada, não tem jeito, cai fora, deixa para trás todos os prêmios, sai de bolso vazio, mambarando. E lembrando que se o Douglas ou a Fabi perderem a nossa última rodada hoje, o carro que eles têm... volta para a conta do Sem Saída, aí quem vence a primeira rodada do próximo programa, bota o carro na conta. Todo mundo pronto? Vamos para a primeira rodada. Cada um de vocês agora com R$ 2.000 na conta. Cada resposta certa vale R$ 200. Quem ganha dinheiro, tira do parceiro a escolha. Boa sorte para todos vocês. E eu começo com a Janaína. Lembrando que vocês têm apenas 5 segundos para responder e a resposta tem que ser precisa, tá bom? Não pode corrigir depois. Na literatura... quem criou os personagens Pedrinho, Narizinho e Emília? Monteiro Lobato. Exata resposta. Vai tirar o dinheiro de quem, Janaína? Da Su. Da Su. A Su já chegou pagando. Aqui é assim. Quando entra, geralmente o pessoal não tem intimidade, vai... Douglas, a cidade de Marrocos se localiza em qual continente? Africano. Exata resposta. Faturou R$ 200. Vai tirar de quem? Do Anderson. Ok. Suyarai... qual é o bicho de estimação do mago Harry Potter? Plim! Final do tempo. Resposta certa seria a coruja. Aquela coruja branca que fica na gaiola acompanhando ele. Perdeu R$ 200, eu falo com a Fabiana. Qual o nome da carta de baralho assinalada com a letra K? Rainha. Eu não entendi o nome de baralho. O K é o rei, perdeu R$ 200. Eu falo com o Anderson. Em qual país nasceu o ator Jean-Claude Van Damme? Na França. Errada a resposta, ele é belga, nasceu na Bélgica, perdeu R$ 200. Segunda fase da primeira rodada, ainda valendo R$ 200 a resposta certa. Janaína, qual é o nome da filha de Elis Regina, que também é cantora? Maria Rita. Exata a resposta, vai tirar o dinheiro de quem? Desculpa, Douglas. Ela é diplomata, né? Desculpa, Douglas. Tudo bem. Não tem problema, amiga. Tranquila, tranquila, tranquila. Douglas! Oi. Quantas patas tem uma formiga? 4.
Não, seis. Seis. Seis seria a resposta certa. Perdeu 200 reais. Eu falo com a Sui. O que significa a sigla MASP? MASP? Sim. Seis. Ai, eu não consigo pensar nada. Onde é que você mora, menina? Hoje. Museu de Arte de São Paulo. Museu de Arte de São Paulo. Anota aí pra não esquecer mais. Perdeu 200 pratas. Fabiana. Que personagem de desenho diz a frase? Eu acho que eu vi um gatinho. Frajola. Ai, é o Piu-Piu. Frajola é um gatinho. Eu não acredito, que burra, meu. Piu-Piu. Eu falei, pensa, são 5 segundos, pensa 3. Foi tão seria convicto. Piu-Piu, perdeu 200 pratas. Anderson, em que região do Brasil fica o estado de Roraima? Nossa, chutou muito norte. Golaço. Golaço. Chutômetro bem dado, de voleio. 200 pratas. Vai tirar de quem? Taticamente da Sul. Infelizmente. Não tem o que fazer. Muito bem. Última fase da primeira rodada. Vamos ver agora quem estudou a lição. Aliás, agradeçam aqui a Sul. Você dividiu com todo mundo a informação. Você não pensou em momento nenhum ficar só pra você com as informações, não? Não, não. Por quê? Ah, por que não? Tipo assim, agora você está bem, ninguém ia saber só você, mas você não quis saber de arrumar inimizade, né? Não, é, e também eles me receberam bem na casa, então pela cumplicidade eu resolvi claro. Dividir. Tá certo. Muito bem. Boa sorte pra vocês, última fase da primeira rodada, vamos lá? Janaína. Janaína tá vencendo, né? Janaína tá com 12.400, tá meio quietinha, mas tá se dando bem. Em que posição as pessoas roncam menos? Com a cabeça mais alta ou mais baixa que o corpo? Mais baixa? Mais alta seria a resposta certa. Perdeu 200 reais. Douglas? Manda. Atualmente, qual o custo para lançar um satélite no espaço utilizando um foguete? US$ 22 mil por quilo. Exata resposta. Sem saída também a cultura. Faturou 200. De quem você tira? Da Janaína. Esse cara é esperto. Suerai. Foi. De acordo com os cientistas da Alemanha, que alimento protege a pele dos raios ultravioletas? A pizza. Acredite você, a pizza. Até 2 semanas. Será que isso é verdade? Você sabe mesmo, né? Será que isso é verdade? Você acredita? Você de casa acredita nisso? Vai pedindo uma pizza aí quando rola o programa. Pode pedir a pizza. É todo mundo comer pizza antes de ir pra praia. Vai ser uma loucura. É capaz de ter ambulante vendendo pizza na praia agora. Vamos lá. De quem você tira? Da Janaína. Da Janaína? Pô. Ok? Pô, Janaína já pô. Não fiz nada. Tá. Fabiana. O Douglas tá ali, Douglas. Tô aqui. Douglas tá ali. Okay, Douglas tá aqui, ali, ó. Ó, ó o Douglas ali, ó. Ó o Douglas ali, com 2 mil reais. Se vencer a primeira rodada, já sai daqui de... Vamos lá, garotinho. Fabiana. Quantos quilos de pipoca são consumidos por ano no mundo todo? 1.000 toneladas. Ou 500 mil quilos. Olha, uma tonelada, que eu saiba, são 1.000 quilos. É 1.000 toneladas, não é? Não, 1.000 tonelada seria 500 quilos. Só que são 550 milhões de quilos. 550 milhões de quilos. Então não é medo, é muito mais, né? 50. Perdeu 200 reais. Anderson... Destino de Douglas está na sua mão. Tá. Anderson, que animal costuma perder as penas ao enfrentar um tornado? Galinha. A galinha, resposta exata. Por medo, né? Ganhou. Ainda. Você acertou, Anderson. E eu quero saber de quem você vai tirar os 200 reais. Para ser bem sincero. Para ser bem sincero. Para ser bem sincero, é uma coisa muito pessoal. Eu tô para decidir um Peraí, carro... Muito pessoal? De... É, eu tô decidindo um carro de um amigo aqui dentro. Você entendeu? E o que se passa na sua cabeça nesse momento dessa que decisão? Passa, eu posso falar, sinceramente? Fala o que se passa na sua cabeça nesse momento. Eu vou tirar de uma outra pessoa para que ele saia com um carro daqui e vocês coloquem outra mulher aqui dentro. Então eu vou tirar da Janaína. Ah! Ah, isso vai aqui, carro, a minha tática é única, você não dá pra sorte, ganhar do Douglas. Empatado. Então empatados aqui, Douglas e Anderson. Agora vamos ver se ele é tão amigo assim. É, né? Lembrando que se o Douglas ganhar a primeira rodada, ele sai daqui com o Fiat Palio e o Anderson ganha grana, não leva o carro, mas também, enfim.
Vamos chamar o comercial agora? Brincadeira. Relaxa. Tá tudo certo. Vamos para o desempate. Não vale mais grana. Cada um de vocês tem R$2.000 na conta. Então, se o Douglas ganhar, ele vai sair daqui com R$12.650, mais um Fiat Palio. Isso vai ser decidido agora, nesse momento. E o Anderson, se ganhar, vai botar R$3.000 na sua conta. Ok? Boa sorte, Anderson. Boa sorte, Douglas. Eu ia falar um pouco mais de boa sorte pra ele, mas não posso. Então, boa sorte igual pra vocês dois, tá? Bom. Obrigado, cara. Vamos lá, eu começo com você, Douglas. Na televisão, nada se cria, tudo se copia. Quem dizia essa frase? Chacrinha. Exata resposta, garoto! Eu falo com o Anderson, se o Anderson errar a resposta, o Douglas garante o carrinho e a graninha. Vamos lá, boa sorte, Anderson. Quais os nomes das três caravelas da esquadra de Cristóvão Colombo? É sacanagem, né? Sei. Tá aqui em ordem, ó. Tá em ordem, ó. Primeira, a segunda. Eu sei. Você sabe? Sei. Eu sei também. Também sabe? Sei. Deixa, Santa Maria? Você. Pita. Pinta. Pinta e Nina. Peraí, como é? Santa Maria, Pinta e Nina. Santa Maria, Pinta e Nina. E o vencedor foi Douglas. Douglas, você está com R$12.650 e um Fiat Palio na sua conta. No final do programa eu te chamo para te perguntar se você sai ou se você fica. Vou pensar sobre isso. Mas espera aí que ainda tem tudo ou nada, e tudo ou nada, lembrando que é sempre um assunto que diz respeito ao cativeiro, para ver se vocês estão ligados no que acontece na casa, ok? A pergunta para você é a seguinte, Douglas. Vai. Lembrando que se você acertar, você ainda pode sair daqui com uma TV 20 polegadas. Beleza. E se você errar, você vai largar a galera na pirimba aqui. A galera vai ficar sem alguns sentidos. Uhum. A mão atada, boca tapada, ouvido entupido, olho vendado. E pra não ficar com o nariz também, que é muito trabalho, vai ficar só com o pé amarrado. Tá. Então ele vai deixar uma lembrancinha pra vocês caso ele erre essa pergunta, ok? Douglas, vamos lá. Manda. Quem dançou com a boneca de cabelo preto durante a prova do carro? Janaína. Vamos conferir no VT se a resposta está certa. E ele ainda leva uma TV 20 polegadas pra casa, garoto. Mas tá demais, hein? Eu acho que você vai entrar pra história sem sair. O cara ganhou o carro, ficou no programa, botou tudo em risco, levou mais grana, levou a TV e ainda saiu com o carro. Parabéns pra você. No final do programa eu te chamo pra saber se você sai, se você fica. Obrigado, Douglas. Valeu, valeu, valeu. E a nossa... E a nossa vida continua aqui, galera. Vamos lá. Vamos para a segunda rodada. Cada um de vocês agora tem R$1.500 na conta. Cada resposta certa vale R$150, ok? Dinheiro ganho por um tirado do outro. Boa sorte para vocês. Eu começo com a Janaína. Em qual estado nasceu Getúlio Vargas? Minas Gerais. Errada a resposta. A resposta certa seria Rio Grande do Sul. Perdeu R$150. Eu falo com a Sui. Vara é o coletivo de qual animal? Não sei. É a torcida do Parmeira. Porco. Porco. Perdeu R$150. Me despedindo. Seria porco a resposta? Eu falo com a Fabiana. O famoso quadro Mona Lisa, de Leonardo da Vinci, está em qual cidade do mundo? Paris, na França. Exata resposta. Faturou 150. De quem você tira? Da Sul. Da Sul, ok. Eu falo com o Anderson. Quantos por cento é um quarto de 100? 25. 25%, exata resposta. Vai tirar o dinheiro de quem? É da Fabiana, né? Tem que ser. Fabiana, tem que ser, eu não sei, mas tirou, tá tirado. Janaína. Eu. Relaxa. Nos Estados Unidos, qual o esporte praticado na NBA? Basquete. Exata resposta, fácil essa, né? Vai tirar o dinheiro de quem, Janaína? Anderson. O Anderson, ok, eu falo com a Sui. Qual o maior roedor do mundo? Oh. Ai, sério, esqueci o nome. Eu lembro do nome. Acabou o tempo. Agora com o tempo, você lembraria? Não. Alguém Deus sabe? Deus do céu. Eu sabia. Qual é, Douglas? É a capivara que chega até a 100 quilos. Perdeu 150, eu falo com a Fabi. Qual letra forma o movimento do cavalo no jogo de xadrez? Não sei, vou chutar L. Eu não sei. Foi um chute? Foi. Por que você chutou logo L?
Não sei. Acertou. Acertei. Sim. Meu Deus, você chutou a letra L entre todas? Xadrez. Não é possível. Eu não sei jogar xadrez. Não sei. É uma intuição. É uma intuição muito forte. Faturou 150, de quem você tira, Fabi? Tirar... Que chute foi esse? Do Anderson. Do Anderson, ok? É com ele que eu falo. Anderson, com você de casa também. O filme Senhor dos Anéis, O Retorno do Rei, ganhou quantos Oscars? Chute 6. Mais, bem mais. Foram 11. 11 Oscars. Perdeu R$150. Última fase da segunda rodada. E vamos à lição da caixa. Vamos ver quem estudou direitinho a nossa lição. Janaína... O que será acrescentado à fórmula da cerveja para que ela retarde o envelhecimento? Creme, mãe. Final do tempo, a resposta certa seria algas marinhas. Já pensou quando botar isso na cerveja? Que loucura que vai ser o negócio? Tá bebendo pra quê? Pra ficar velho. Ficar menino, vida toda. Desce mais uma. Perdeu 150 pratas. Sui. Mais uma. Qual o menor espaço de tempo medido? 100 milhões. 100 milhões. Bilionésimos. Alguém sabe? 10 milhões de bilionésimos. Seria essa a resposta certa? Não veio, 10 não milhões não. De bilionésimos de segundo. Perdeu 150 pratas. Fabiana? Fabiana, vamos lá, Fabi. Como chama o relógio que, se as condições do trânsito estiverem boas, deixa você dormir um pouco mais? Nossa, esqueci o nome. Siren. Siren. Douglas está lá dando cambalhota. Fala, Douglas, você sabe? Rise. Seria a resposta certa. Perdeu R$150, mas ainda assim, Fabiana, ainda assim você está na frente aí, né? Vamos lá. Anderson, quantos tipos de feijão, no máximo, são utilizados em uma lata de sopa deste grão? 23 tipos. Exata resposta, sem saída também a cultura, vai tirar o tutu de quem? Vamos empatar tudo com a Fabiana, né? Tirou da Fabi e ele empatou aqui, todo mundo empatado. Janaína, Fabiana e Anderson, menos a Sui, que já não ganhou essa segunda rodada. Vamos para o desempate e agora ninguém toma mais grana de ninguém, tá? Só para ver quem leva realmente... A rodada aí, a segunda rodada, com o que já tem de grana. Quem ganhar vai botar mais 1.350 na conta. Vamos lá. Janaína, no futebol, em que ano o Brasil foi tetracampeão? Acho que foi 1994. Exata resposta. Aê. Muito bem. Fabiana, normalmente uma pessoa possui, em média, quantos litros de sangue? 3, 5 ou 8? 5. Exata resposta, maravilha. Eu falo com o Anderson. Vamos aqui para a segunda ficha do desempate. Em qual país foi realizada a primeira Copa do Mundo de futebol? Chutômetro na Inglaterra. Errada resposta, a resposta certa seria Uruguai. Ok? Vamos desempatar agora entre a Janaína e a Fabiana. Qual o atual clube do jogador Ronaldinho, o fenômeno? Milan. Real Madrid seria a resposta certa. Fabiana, eu falo com você. Se você acertar, você vence a segunda rodada. Que raiva. O líder Che Guevara nasceu em qual país? Argentina. Exata resposta. E a Fabiana vence a segunda rodada. Bota na conta mais R$1.350. Já está aí com seus R$4.850, mais o Fiat Palio. E já, o Douglas já garantiu dele, a Fabiana também. Então, o carro deles até agora ninguém levou. E vamos agora para o Tudo ou Nada, e na segunda rodada você pode escolher o que você quer, caso você acerte, evidentemente. Lembrando que o Tudo ou Nada é para ver quem está ligado no cativeiro. Você pode escolher só para você um grill com estufa ou para o grupo espetinhos de churrasco. O que você prefere caso você acerte? Churrasco. Churrasquinho, né? A barriga fez até a forma. Vamos lá. Fabiana, em qual cidade o Douglas comeu 26 pedaços de pizza? Não lembro. Vamos conferir a resposta no VT. Ai, sabe quantos pedaços de pizza que eu comi no rodízio de pizza no sul? 26. Aí, 26. Foi em Joinville. E não vai ter espetinho, não, porque a cidade seria Joinville.
Ele comia muita pizza, né? Eu acho que ele não precisa nem passar mais protetor solar, não é verdade? É verdade. Eu tô garantido. Ele fez os alemão lá, tu tá livre. Tu pode tomar sol aí 10 anos sem passar protetor solar, porque haja pizza. Então não rolou pra vocês o espetinho. Pode ser a bancada. Obrigado, Fabiana. E o cerco começa a fechar. Estamos aqui com Janaína, Suirá e Anderson. Cada um de vocês agora com R$1.000 na conta. Cada resposta certa vale R$100. E um dos três hoje deixa o cativeiro sem nada. Isso é certo. Vamos lá, eu começo com a Janaína. Boa sorte pra vocês. Em que cidade fica o Pelourinho? Salvador. Exata resposta. Faturou R$100. Vai tirar de quem, Janaína? Da Sul. A Sul, ok? É com ela que eu falo, Sui. Qual o nome da escola de samba formada por torcedores do Corinthians? Gaviões da Fiel. Exata resposta. Tira o dinheiro de quem? Da Janaína. Da Janaína, tudo empatado. Anderson. Grande Anderson. Bora. Qual a nacionalidade da atriz Penélope Cruz, ex-namorada de Tom Cruise? Você vê como que é, né? Chilena, vai, vamos chutar. Não sei nem quem é essa mulher. Passou muito longe, passou muito longe. Outro continente. Espanhola seria a resposta. Perdeu R$100. Anderson, eu falo com a Janaína. Qual esporte pratica Torben Grael? Vela. Medalha de ouro. Uma das poucas medalhas de ouro do Brasil. Iatismo. Iato. Seria a resposta. Confundiu, né? Vela, barco. Ah, tá tudo no mar. Tá tudo ali, mas é iatismo. A resposta perdeu R$100. Ai. Sui Arai, eu falo com você. Bruno, Leandro e Kiko formam qual grupo musical? KLB. Eles botaram pra confundir BLK, você viu, né? Mas é KLB, resposta exata. Vai tirar o dinheiro de quem? Da Janaína. Ok. Anderson. Qual a ciência médica que estuda os olhos e suas doenças? Oftalmologia. Exata resposta. Vai tirar de quem, Anderson? Da Sui, né? Você tá na frente. Da Sui. É isso aí. É o game, é o game. Última fase da terceira rodada. Vamos lá, galera. Atenção aqui. Janaína. A descarga de um peixe elétrico pode chegar a 600 volts. Falso ou verdadeiro? Verdadeiro. Certa resposta. Faturou R$100, vai tirar de quem? Do Anderson. Você não cai pra mim. Ele ficou triste porque tirou dele, eu acho. Sui! Oi. Qual foi o primeiro nome que o Brasil recebeu? É Ilha das Três Marias? Errada a resposta. A resposta certa seria Terra de Santa Cruz, tá? Vai, tá. Eu não sei o que veio na minha cabeça. Todo mundo empatado. Todo mundo empatado. Janaína, Sui, o Anderson, todo mundo com R$900. Se o Anderson ganhar agora, ele vence essa rodada. Se não, vai ficar empatado entre a Janaína e a Sui, ok? Tá. Boa sorte pra você, Anderson. No basquete, como chamamos o jogador que fez mais cestas? O nome do jogador? Oscar Schmidt. O nome do jogador ou da pessoa? Não, no basquete, como chamamos cestinha. O jogador que fez... O jogador que faz não, mas eu já... cestinha. Não, porque eu pensei que era o nome da pessoa. Não, eu falaria qual o nome do jogador, né? Eu perguntei no basquete, como chamamos o jogador que fez mais cesta. Foi desatenção sua, desculpa, tá, Anderson? Tá, ok. Você provocou empate, então, entre a Janaína e a Sui Arai. E vamos para o desempate, lembrando que agora não vale mais grana, ninguém mais tira de ninguém, só para ver quem leva essa grana que já tá na conta, os R$900. Janaína... Que oceano banha a costa leste dos Estados Unidos? Atlântico. Exata resposta, é o mesmo que banha a nossa costa, exatamente. Oceano Atlântico, ok. Sui, se você errar, ela vence. Se você acertar, vamos para o desempate novamente. Spring é a palavra em inglês para qual estação do ano? Primavera, final do tempo. E a vencedora, então, foi a Janaína, botou na conta R$900, então ela já está aí com seus R$2.400 na conta, não é isso, Janaína? Parabéns, você também tem direito ao tudo ou nada para ver se você está ligada no que rola no cativeiro. Vamos lá. E na terceira rodada não pode escolher nada, é o que a gente tem aqui e acabou. Caso você acerte, vai rolar uma festa brinde com massagem e drenagem linfática. Ai, tudo que precisava. Amanhã às 2 da tarde, tá bom? Pra dar um relax, nossa, tranquilo. Tá ótimo, né? Pergunta. Todo mundo adorou, principalmente por nossa colega, né? Por favor. A Fabiana, hein? Que tá precisando mais. Tô precisando mesmo.
Né? Muito bem. Acho que o Douglas... O Douglas, fica aí, vai rolar uma massagem amanhã, meu irmão. Fica aí que essa massagem tá imperdível, é uma loucura. O dinheiro não dá pra pagar. Vamos lá. Janaína. Em qual estado os pais da Su foram criados? Minas Gerais. Vamos conferir a resposta no VT. Só que eu fui criada, assim... É, férias, sempre eu tava em Minas, meus pais também foram criados em Minas, então eu falo do jeito que eles falam lá, é. E vai rolar o relax, sim senhora, muito bem, é Minas Gerais, faturou a massagem pra galera e mais R$900, pode sair da bancada, obrigado Janaína. Obrigado eu. Ah, estamos diante daquele momento. Aquele momento em que alguém tem que deixar o cativeiro. Cada um de vocês agora tem R$500 na conta. O dinheiro vai ser tirado automaticamente do outro. Quem acerta a resposta toma a grana do outro, porque só tem vocês aqui. E caso o Anderson saia do programa, ele deixa pra trás R$1.000 e a Sui vai sair como entrou. O bolso vazio, a roupa do corpo. Tá bom? Uhum. Boa sorte, Sui. Boa sorte, Anderson. E eu começo com a Sui. Boa sorte pra vocês. Qual animal uiva na lua cheia? Lobo. Exata resposta. Faturou R$50 do Anderson, é com ele que eu falo. Qual jornal o apresentador Boris Casoy apresenta? Jornal da Record. Exata resposta. Faturou R$50 da sua, empatados novamente. É com ela que eu falo. Quantos são os integrantes da Fat Family? São... 8? Ai, na hora. Eu achei que ela ia dar o 8 em cima do Plim, acertou. Faturou 50 do Anderson. É com ele que eu falo, Anderson. Qual o nome da varinha que o maestro usa para reger a orquestra? Não sei. Fim do tempo, a resposta seria batuta. Você perdeu R$50, eu falo com a Sui. Se um prédio tem 12 andares e 4 apartamentos por andar, quantos apartamentos teremos no total? 48. Exata resposta, faturou mais 50 do Anderson. É, Anderson, o negócio tá bravo pra você, meu irmão. Última pergunta. Nisei é qual geração de japoneses nascidos no Brasil? Chutômetro neto. A resposta exata seria segunda geração. Perdeu R$50 e Anderson, você infelizmente... Não é exata. A resposta seria segunda geração. Ah, sim. Ok? Tá bom. E a Sui vence a parada, bota R$600 na conta e o nosso amigo Anderson, infelizmente, perdeu. Foi um prazer conhecer você, Anderson. Prazer é todo meu. Tá. Obrigado pela oportunidade. Foi bom também pra mim poder ter ajudado indiretamente um amigo. A gente agradece a sua participação. Pode arrumar suas coisas. Obrigado, Anderson. Pode ser também. Sui, obrigado pela sua participação. E vamos então conhecer quem entra no lugar do Anderson. Vamos lá. Sandro Luiz é paulistano, tem 24 anos e é designer. Quando não está trabalhando, gosta de navegar na internet e jogar basquete. Sonha em comprar um computador de última geração. Decidiu participar do programa porque se acha diferente e nada o faria desistir do Sem Saída. E se você quer que o Anderson volte, liga pra cá e pede pra ele voltar, que ele pode um dia estar aqui novamente no cativeiro, tá bom? E eu quero chamar agora o vencedor da primeira rodada. Douglas, cadê você, meu amigo? Chega mais. E daqui a pouco Douglas decide se vai embora de Fiat Palio com toda a grana que ele já ganhou aqui até agora ou se vai continuar no cativeiro. Vamos ver. Dele eu espero tudo. Daqui a pouco, depois dos comerciais, a gente volta. Até. Douglas, você realmente é um competidor, um cativo surpreendente, né? Da última vez, todo mundo esperava que você fosse dar tchau, fosse arrumar mala e montar no seu carro e ir embora, e você tá aqui, continuou com a gente, está somando aí a sua televisão que você ganhou hoje, mais os prêmios, mais o dinheiro, com R$13.300 na conta, mais o Fiat Palio zero. E como de você eu espero tudo, né? Recebemos aqui vários e-mails, várias ligações pedindo para que o Douglas fique, que o Douglas é o cara, que ele é um bom jogador. E eu, antes de perguntar, eu quero pedir para que você fique também, porque você é um pé quente. Eu não sei nem se eu vou pedir isso, porque, né, vai que perde tudo, eu não posso também influenciar muito. Eu te pergunto, Douglas, você sai ou você fica? Eu saio. Tem certeza? Absoluta. Passou um aperto, né, meu irmão? Passei um aperto, passei um sufoco. E olha, eu acho que se
Eu ficaria aqui tantos outros dias, assim. Eu adorei estar aqui, adorei participar, baita experiência de vida, mas eu acho que eu já acumulei bastante coisa para botar em risco e botar a perder e passar o sufoco que passei. É verdade. Foi embora.